mulher dos nossos dias, tem muito em que pensar. Tem outras ideias, ai, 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 além de esfregar e lavar. A mulher dos nossos dias tem muito em que pensar. Tem outras ideias, ai, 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 além de esfregar e lavar. Herdamos a tradição dos tempos da nossa avó. Fomos sempre um pau mandado por ser cozinhar ao sol. Herdamos a tradição dos tempos da nossa avó. Fomos sempre um pau mandado por ser cozinhar ao sol. Queremos direitos iguais, ideias é o nosso jeito. Regalias e bom trabalho, também o queremos direito. Queremos direitos iguais, ideias é o nosso jeito. Regalias e bom trabalho, também o queremos direito. Tomem cuidado, nunca percam o juízo. Lá diz o velho ditado, que cada frente é mal servido.